Vamos lá, gente. Concentrado, concentrado. Falar pro jogo porque foi um jogo extremamente tático. As equipes espelhadas, daqui a pouco eles cresciam, aí nós começamos a trocar, eles saíram da linha dos três zagueiros, aí depois eu saí, aí eles melhoraram, aí nós saímos da linha dos três zagueiros, nós melhoramos e ficou um jogo assim, né? Muito tático.